galera, sexta-feira, calorzão danado e estamos partindo aí numa missão. Six hours later. No dia seguinte. Bom dia, bom dia! Seguimos na aventura! Vamos que vamos! Chama! É, pessoal, e aí? Gostaram do visual? Faz um pouquinho de frio. Estamos passando aí por Belo Horizonte e acabou que eu rodei aí uma parte da madrugada, eu dei uma encostada, descansei um pouco e tem aí uma hora e meia que eu tô tocando aí devagarzinho. Tá faltando aí 500 km para chegar no destino. Então vambora, galera. Daqui a pouco vamos parar aí, tomar um café, meter o pau na máquina. Fica aí até o final que vocês vão descobrir essa surpresa bacana. Mais um marinho que a gente vai arrumar aí no canal. Bora, chama. É, galera, acabamos de abastecer aqui agora, depois de BH. Já tem 550 km e falta rodar mais um pouquinho. A média do Pimentinha tá dando 16 pontos alguma coisa, tá bom demais. Então vambora, vamos meter o pau aí na viagem. Modelo visual, sem camisa, calor danado, o ar do Pimenta tá babado. Vou passar aí em algum lugar pra ver se a gente compra um salaminho. Pra balançar a pessoa. Eu não vou nem parar pra almoçar, vou comer quando chegar lá, depois que resolver o que eu tenho que resolver. A gente ainda tem o pão aqui, jogar no pão, comprar um. Alguma coisa para beber também? Então bora. Pau na máquina. A few moments later. Comprei um queijo. Comprei um queijinho, comprei um Gatorade e comprei os peitos de peru defumado. Eu vou botar dentro do pão, vou matar porque a gente já tá quase chegando aí, eu não vou parar para almoçar. Eu só janto hoje, vamos economizar. Thank you.
equipamento. Aqui pelo menos não passa tanto caminhão. Mas tem que tomar cuidado, você não consegue andar mais do que 80, né? Tem muita curva. Mas é isso aí, de boa. Já já estamos chegando aí na surprise. Se você aguentou até aqui, aguenta mais um pouquinho que você vai ver. E aí galera, tá marcando aqui Rio São Francisco, ó. Atravessando o Rio São Francisco. Que show! Nunca achei que um dia fosse conhecer o Rio São Francisco. Maneiro. Da hora. Estamos chegando aí, rapaziada. Vamos passar aí pela Polícia Militar agora. De Januária. O nosso cano também acho que deu ruim. Ele já tava esse barulhinho estranho. Eu acho que arrebentou aí, porque ele tá batendo no fundo do carro. Se eu não passo, eu não quebro a mola. Ó. Vambora. Tá bonito, tá maneiro. Chegamos em Januária. 1035 km, galera. É, puxadinha, puxei. Só dei uma descansadinha aí, 4 horas. Pau na máquina. Deixa eu falar. Ih, só buracão. Então vamos lá, vou chegar lá pra ver. O que nos espera? E o culpado é ele aí, ó. Felipe. Esse é o culpado. Agora vocês vão descobrir o que eu vim fazer aqui já já. Aguenta aí. É, galera. Vamos ver agora onde é que nós vamos chegar. Estamos chegando no local. Olha o lugar. Aeroporto. Porto de Januária. Vamos lá. Nosso amigo aí tá levando a gente. Areia, hein? Areia, ó. Chegamos no aeroporto de Januária, galera.